Biologia é destino, anatomia é destino, na menina, no menino, com muito falocentrismo. Biologia é destino, anatomia é destino, na menina, no menino, com muito falocentrismo. Biologia é destino, anatomia é destino, na menina, no menino, com muito falocentrismo, com muito falocentrismo. Biologia é destino, anatomia é destino, na menina, no menino, com muito falocentrismo, com muito falocentrismo. Biologia é destino no humano, no suíno, no humano, no equino, no humano, no bovino. Biologia é destino no humano, no suíno, no humano, no equino e também lá no girino. Biologia é destino no humano, no suíno, no humano, no equino, no humano, no bovino. Biologia é destino no humano, no suíno, no humano, no equino e também lá no girino. As pulsões e seus destinos nos berços, nos ninhos. As pulsões e seus destinos nos berços, nos ninhos. Biologia é destino, anatomia é destino, na menina, no menino, com muito falocentrismo. Biologia é destino, anatomia é destino, na menina, no menino, com muito falocentrismo. Biologia é destino, anatomia é destino, na menina, no menino, com muito falocentrismo, com muito falocentrismo. Biologia é destino, anatomia é destino, na menina, no menino, com muito falocentrismo, com muito falocentrismo. Biologia é destino no humano, no suíno, no humano, no equino, no humano, no bovino. Biologia é destino no humano, no suíno, no humano, no equino e também lá no girino. Biologia é destino no humano, no suíno, no humano, no equino, no humano, no bovino. Biologia é destino no humano, no suíno, no humano, no equino e também lá no girino. As pulsões e seus destinos nos berços, nos ninhos. As pulsões e seus destinos nos berços, nos ninhos.